Olá pessoal, tudo bem? Eduardo aqui da MF International, lareiras canadenses autênticas. Nosso tema do vídeo de hoje é instalação, um tema super importante que algumas pessoas tendem a negligenciar. Eu tenho aqui diversos materiais para mostrar para vocês, eu vou discorrer um pouco sobre a instalação em geral, como que ela deve ser. Então, se quer conhecer um pouco mais sobre isso, segura aí e acompanhe esse vídeo até o final, que tenho certeza que vai ser de muito valor para você. Valeu? Instalação. Eu não posso reforçar o quão importante uma boa instalação é numa lareira canadense de alto rendimento. É sem dúvidas a parte mais importante da lareira. A gente costuma dizer que a instalação é o motor da lareira. Por que o motor da lareira? Porque o funcionamento da lareira depende da instalação. E eu ainda tenho hoje muitas pessoas que vêm até mim perguntar: mas Eduardo, eu vou utilizar um cano galvanizado, eu vou utilizar um material simples para fazer a instalação, eu vou economizar na instalação porque eu não quero gastar muito. Pô, você gasta 4, 5, 6 mil reais, 7 mil reais numa lareira, você espera gastar 500 reais numa instalação? Não faz sentido, né? Você está fazendo um investimento, então você está comprando um produto de qualidade, você que tem um bom funcionamento, faça um investimento na instalação. Utilize materiais adequados, utilize materiais canos em inox, sempre canos em inox. Quando a gente fala em lareiras de alto rendimento, lareira canadense é cano inox. O cano galvanizado você vai colocar o seu dinheiro no lixo. Sabe por quê? Porque o cano galvanizado ele vai durar somente alguns meses, você vai ter que trocá-lo, sendo que você também está colocando em risco a sua casa e a sua família, porque qualquer coisa que acontecer, um acidente ou algo assim, a gente está mexendo com fogo, dentro de casa, então isso pode ser muito perigoso. Então, instalação super importante. Quando você for procurar a sua lareira, pergunte para o seu distribuidor autorizado MF sobre a instalação e utilize o melhor material para instalação. Nós temos uma linha de canos e conexões de instalação que eu vou discorrer aqui em seguida para vocês, e a gente vai entender por que é tão importante alguns materiais específicos e por que eles devem ser utilizados em determinadas ocasiões. Vamos lá? O primeiro lugar que eu vou mostrar para vocês aqui é o cano simples, cano de inox, como eu disse no início do vídeo. Todos os materiais aqui que a gente tem em inox, tá? Os canos da MF são todos em inox. Existem basicamente dois tipos de inox, a critério de curiosidade. O inox 304, que é um dos inox mais puros que existem, e é um inox que vai ter uma durabilidade muito grande, ele é um pouco mais caro. E existe o inox 430, que é um inox que tem uma liga ferrosa um pouco maior, e ele vai tender a enferrujar com o tempo. Mas ainda assim, qualquer um desses materiais vai ter uma durabilidade infinitamente superior a qualquer outro material, seja eles galvanizado ou qualquer outra coisa. Descarte, elimine a possibilidade de instalar sua lareira com canos galvanizados, ok? Sempre canos inox. Então esse aqui é o cano inox simples, a gente chama ele de cano de parede simples porque se você olhar aqui, ele tem somente essa parede, é uma chapa calandrada e é só de uma parede, por isso a gente chama de parede simples. Ele vai ser utilizado na parte interna da residência. Então, toda vez que você for instalar a sua lareira, ele vai na parte de dentro de casa. Esse cano aqui, o cano MF, ele é um cano inox pintado de preto. A tinta é a mesma tinta que é utilizada na lareira, portanto, ela não vai diferir em tonalidade da lareira para o cano, ok? Fica um acabamento bacana dentro de casa, super bonito e mais. Como você está criando uma temperatura, aumentando a temperatura dentro de casa com o calor da lareira, você está aproveitando o calor do cano para aquecer e você tem também os fumos aquecidos que vão sair pela chaminé. Depois você vai entender por que isso faz a diferença. Ainda, sobre o cano simples, existe uma questão muito importante que é legal reforçar. Quando a gente instala tubulação em uma lareira canadense de alto rendimento, é importante que os canos sejam encaixados por dentro. O que isso quer dizer? Partindo do colarinho da sua lareira, onde você encaixa o primeiro cano, esse cano ele vai encaixar por dentro do colarinho da lareira. O próximo cano ele vai encaixar por dentro e assim sucessivamente até o final da chaminé. Existe uma razão muito importante para isso, que é o seguinte:
Quando a gente queima lenha em uma lareira canadense de alto rendimento, ela trabalha fechada, ela trabalha sob pressão e às vezes acumula sujeira na chaminé. Dependendo da instalação da sua chaminé, essa sujeira pode condensar ou ela, com o próprio aquecimento, ela pode condensar e escorrer. E o que acontece se você tem uma tubulação que está instalada ao contrário, ou seja, pelo lado de fora do colarinho da sua lareira? Essa sujeira vai escorrer por toda essa tubulação pelo lado de fora e você vai fazer uma sujeira na sua casa que vai ser super difícil de limpar. Com esse método de instalação por dentro, o que acontece? A sujeira, toda essa sujeira que vai vir a escorrer, ela vai escorrer para dentro da lareira e vai ser queimada novamente. E aí você não vai ter problema de escorrimento ou qualquer assim na sua chaminé vai permanecer limpinha, ok? Segundo item que eu tenho para mostrar para vocês aqui, na verdade são dois. Eu tenho aqui um cano duplo simples, que é esse cano aqui, e veja que ele é simplesmente um cano de inox interno e um cano galvanizado externo, pintado de preto, e ele não tem nenhum isolamento no meio. Já este outro aqui é um cano basicamente igual, porém ele tem esse isolamento de lã de vidro ou lã de rocha no meio, que faz com que ele seja um cano duplo isolado. Inox, isolamento, cano galvanizado, pintado de preto. Eu dar um cano como esse aqui, mais robusto, e eu vou explicar para que cada um deles é utilizado. Toda vez que eu saio da parte interna da residência e eu vou para a parte externa, eu vou utilizar canos duplos. Seja o cano duplo simples, esse aqui, ou o cano duplo isolado, esse aqui. Cano duplo isolado, sem sombra de dúvidas, é o melhor material que você pode utilizar. Se você pode investir um pouco a mais e utilizar o cano duplo isolado, utilize, porque ele vai garantir uma segurança maior, até se você for passar, por exemplo, em forro de madeira ou algo assim, ou passar em lugares que tem materiais combustíveis, esse cano isolado aqui ele vai dar uma boa proteção, apesar de que só a proteção do cano não é suficiente, mas ele já vai dar uma boa proteção. E ele vai dar um bom rendimento, um bom funcionamento para a sua lareira também. Vou explicar por quê. A lareira funciona da seguinte maneira. A lareira canadense ela é fechada. Então, para você permitir a entrada de ar em uma lareira fechada, você precisa tirar ar de dentro. Então, com o processo de queima, a gente cria combustão, a gente cria fumaça. A fumaça ela vai pela chaminé e ela funciona de uma maneira natural. O ar quente ele é mais leve que o ar frio, então ele vai aquecer a chaminé e ele vai subir, aquecendo todo o ar da chaminé, e isso vai criar um fluxo contínuo. Esse fluxo contínuo vai permitir entrada de oxigênio para a queima, mais uma vez, e vai manter a minha queima viva. Se eu não tenho esse fluxo contínuo de chaminé, é provável que meu fogo vai morrer e eu não vou ter o melhor rendimento da minha lareira. Ou eu vou ter que consumir, vou ter que passar trabalho para acender, ou vou passar trabalho para manter o fogo aceso, esse tipo de coisa pode acontecer. Esses dutos duplos, seja ele o simples ou o isolado, eles vão manter a temperatura dos fumos da sua lareira constantes, de modo que você tenha uma queima constante também. Super importante, muitas pessoas ignoram esse fato, muitas pessoas utilizam uma tubulação simples do lado de fora e acabam tendo diversos problemas e acabam tendo que trocar a instalação, muitas vezes instalar dutos duplos depois. Então, certifique-se de que você vai utilizar, ou de que o seu revendedor MF ou que o seu instalador MF vai instalar canos duplos, seja duto simples ou duto duplo isolado, sempre no lado externo. Ok? Terceiro item que eu tenho aqui para mostrar para vocês é esse aqui. Isso aqui é um cano de inox flexível. Aqui eu só tenho obviamente um pedacinho dele, porque ele é um cano de mais ou menos uns 7 metros e meio mais ou menos. Então ele vem em uma caixa enrolado. Ele é um cano que é utilizado em instalação de lareiras embutidas, geralmente. Se você tem uma lareira de alvenaria que tem baixo rendimento, você vai instalar uma lareira
embutida dentro dessa lareira de alvenaria, isso aqui é muito prático, porque ele é flexível. É claro que esse pedacinho que eu não consigo dobrar, porque ele é inox ainda, mas ele vai ser maleável. Então ele vai facilitar muito a instalação e ele vai ser um duto só, que vai conectar da sua lareira até o topo da sua chaminé. Certifique-se de que é um cano MF em aço inox, porque tem muitos canos desse aqui que são feitos de alumínio. O alumínio não aguenta a temperatura da chaminé, da lareira, a temperatura da fumaça, e ele vai estourar. Então, necessário que seja um cano de inox, um cano muito utilizado, mas somente em lareiras, em caso de lareiras embutidas. Por último, para encerrar nossa instalação, eu tenho aqui um terminal canhão duplo, e esse aqui é o cara que vai lá no topo da sua chaminé. É o seu chapéu, a gente chama de terminal canhão. Ele é duplo porque, assim como os outros dutos, ele vai, já que os dutos duplos vão no lado externo, então esse canhão aqui ele vai no lado externo também, obviamente ele vai encaixar no duto duplo, então ele tem a parte interna dele aqui e a parte externa. O canhão duplo, ele é todo feito em aço inox, então é um material que vai ser bastante resistente a intempéries, vai aguentar o calor dos fumos que estão saindo lá na ponta da chaminé, e certamente uma das melhores opções de acabamento. E ele tem esse envolto aqui de chapas aqui em volta dele, que vai também bloquear passagem de ventos e não vai atrapalhar a tiragem da sua chaminé. Excelente o canhão. E se você for utilizar, por exemplo, o cano flexível com uma lareira embutida, e você tem uma chaminé de alvenaria já existente, você vai passar o cano flexível por dentro dela, e você não quer fazer um acabamento, eu não quero mudar, por exemplo, o acabamento da minha chaminé, que já tem pronto, já está de acordo com o design da minha casa, eu quero manter aquele acabamento sem mexer muito nele, eu não quero botar um canhão grande assim como esse lá em cima. O que eu posso fazer? Bom, você pode utilizar um chapéu como esse aqui. Esse chapéu aqui, ele vai encaixar no cano flexível. Então, esse cano flexível, ele sai da sua lareira, ele vai até o topo da sua chaminé. Lá no topo da sua chaminé, você vai colocar e encaixar esse chapéu aqui com uma vedação aqui em cima. E esse chapéu só, ele não vai mudar a estética da sua casa, vai ser pouco notável. Ele é um chaminé de inox e dessa maneira você vai ter acesso à sua chaminé para fazer a limpeza de chaminé, que também é outro item que é muito importante e certamente tema para um outro vídeo aí, mas é fundamental que você faça a limpeza de chaminé uma vez por ano, e qualquer um desses materiais que você utilizar, você vai ter acesso à sua chaminé e vai permitir fazer essa limpeza. Bom pessoal, e é isso aí, eu vou ficar por aqui. O tema de instalação ele é muito vasto, então tem muita coisa para explorar. E certamente tem material aí para fazer mais 1, 2 ou 3 vídeos possivelmente, porque tem diversas situações diferentes de instalação e certamente a gente vai fazer. Você que acompanhou o vídeo aí até o final, espero que você tenha gostado, espero que você tenha tirado bastante aprendizado, que eu tenha conseguido passar um pouco de conhecimento a mais para você. Você que está aí olhando e que está pensando em instalar sua lareira ou está comprando a sua lareira MF hoje, se certifique de que seu revendedor vai lhe oferecer uma tubulação autêntica MF para garantir uma boa instalação da sua lareira, ok? Gostou desse vídeo aí? Curte e compartilha. Se você quer saber mais informações, entre em contato conosco ou então acesse as nossas páginas, tanto no Facebook quanto no Instagram, @mfinternational, ou no nosso site mfinternational.com.br, certo? Te vejo no próximo vídeo. Valeu, tchau!